De Madalena, e claro, encontrei uma pessoa ícone, um dos caras mais queridos da nossa região, nosso querido prefeito Bruno Buareto. Bruno, vem aí curtir a Expo, com certeza, com aquele clima lá em cima. Com certeza, viemos pegar um pouquinho de frio aqui em Madalena, essa cidade maravilhosa que eu sempre gosto muito de estar visitando, de estar aqui passeando. Tenho raízes familiares aqui também, por parte da minha avó paterna. Estamos aí prestigiando nosso amigo Beto, que está fazendo uma bela administração, está nos proporcionando aí uma bela festa e estou muito feliz em estar participando desse momento aqui. Agora, desde já eu quero saber o seguinte, e Macuco, vai ter Expo também? Vai, com certeza. Esse ano, como eu já tinha explicado, a gente não vai ter, de repente, no porte que foi ano passado, porque não temos a verba do Ministério do Turismo. Porque pela proximidade das eleições em setembro, não pode, né, liberar recurso nesse momento. Mas vamos fazer com recurso próprio, é sempre com o princípio de não afetar nossos serviços públicos, né, nosso serviço básico da população, fazendo uma festa com responsabilidade, mas vocês podem ter certeza que vai vir praticamente o nível do ano passado, vem muito boa, sim. E desde já gostaria de parabenizar a pessoa do Bruno Buareto, que foi considerada em destaque uma das maiores gestões a qual está sendo feita aí na nossa região. Isso é muito bacana. Eu que agradeço o reconhecimento das pessoas, tanto de Macuco quanto de fora de Macuco. A gente está fazendo o que pode, né, Brian? A gente pegou um município numa situação complicada, todos os companheiros em volta pegaram. E a gente focou muito, muito pé no chão e conseguiu estar dando essa volta por cima. Ainda estamos conseguindo. É torcer para o país sair desse momento, para o estado do Rio sair desse momento. Torcer para a população acertar no voto agora em outubro. Porque não adianta ficar 3 anos em Facebook reclamando, falando mal, generalizando os políticos, onde muitos não merecem algumas críticas. Mas chega lá na hora de votar na urna, faz aquela porcariada toda e depois... A hora de reivindicar, não reivindica. Exatamente. E depois fica 3 anos no Facebook, é todo mundo idealista, né? Mas isso aí tem que acontecer na prática. Estudar a vida dos candidatos, estudar a proposta dos candidatos, ver o passado, possibilidades futuro. O país não pode mais errar e eu torço muito que nossa região... seja exemplo nessa próxima eleição agora. Agora, Bruno Buareto, é o seguinte, hoje é show de Capital Inicial aqui na nossa querida Madalena, e o Bruno Buareto gosta de rock ou não? Gosto, meu gosto é bem eclético, eu gosto de tudo. Eu, na verdade, sou pagodeiro nato. Pagodeiro nato, gosto muito. Mas tá aí o sertanejo universitário no auge, o rock nunca vai perder aí seu encanto, né? Gosto muito também. É o que eu disse, eu tenho um gosto muito eclético para a música, gosto de tudo. E estamos aí curtindo aí o Capital Inicial hoje, com certeza vai ser um sucesso. Ó, desde já eu quero agradecer pela sua participação, claro que para a gente é uma honra. Eu que agradeço, a TV Interior, tá? Lá o pessoal em Macuco fala muito, Bruno, você está em todas, não perde nada. A TV Interior e Bruno, então estão se parecendo muito, a TV Interior está em todas aí. Parabéns para vocês pelo trabalho que vocês fazem na nossa região. E é muito importante pela divulgação. Vocês ficam depois da festa reprisando esse momento aqui. Isso divulga a cidade direto. Então isso é muito importante. Vocês estão de parabéns. Ah, e eu não poderia deixar de fazer o cumprimento, porque eu nunca te fiz o cumprimento. O cumprimento da fama é o seguinte, ele é assim, ó. Ninguém nunca acerta o primeiro. Vai lá, Bruno. Aê! Valeu. Muito obrigado, Bruno. Abraço.
começou, tem banda local no palco, daqui a pouquinho Capital Inicial, claro, subiu no palco e tô com a galera aqui que é terrível. E aí, meu camarada, qual a expectativa hoje pro show de Capital Inicial? Muito bom, muito bom. Tá acompanhado só de fera? Só, só. Apresenta pra gente seus amigos aí. Magno. Você? Marcelo. E você, grande? Júnior. E você? Matheus. Agora junta aqui, chega aqui, junta aqui. Junta aqui, pega a divisão aqui ampliada. Olha, são aí 5 amigos. Vocês vieram pegar alguém ou veio só pra assistir o rock mesmo? Só o rock. Os dois. Os dois? Tudo. Agora, entre essa turma bacana aqui, sempre tem um cara que é mais pegador. De todos vocês, quem é o mais pegador? Não, eu não. É ele. É o bigode. Mais conhecido como bigode. O bigode é o bicho. Fazer o quê, né? Hoje é bigode fino aí, geral? Bigode fino geral. E você, meu amigo? Tá na expectativa também? Tô achando que você tá meio moado. Agora, o cumprimento... Oi? Arame liso. Daqui a pouquinho, o show especial de Capital Inicial. E claro, essa turma aqui, madalenense? Macaense. Você, tá onde? Macaé. Um abraço pra Macaé e você vai conferir essa entrevista pelo nosso querido YouTube. É, cumprimento. Ô, oh, rapaz, vai lá. Aê! Macaense, só tem macaense aqui. Show! Tamo junto. Valeu, amigo. Let's go, galera. A Vossa Excelência Clementino, um cara excelente, ele que foi prefeito por 2 mandatos, vice-prefeito por 2 mandatos também, e apoiou agora a atual gestão, né, a nossa querida gestão maravilhosa. Clementino, fala pra gente, essa festa aí da Expo, bombando hoje especificamente com a presença confirmada de Capital Inicial, o que você tem a dizer dessa situação que está ocorrendo aqui na Expo? Boa noite a vocês, parabéns a vocês, agradeço aí pela cobertura, né, da nossa exposição de Santa Maria Madalena. Eu só tenho a dizer uma coisa, parabenizar o nosso prefeito Beto Verbicário, a tua equipe, né, toda a tua equipe, pelo belo trabalho a qual ele vem fazendo à frente da Prefeitura Municipal de Santa Maria Madalena. Me sinto assim realizado, né, pela indicação, porque é uma responsabilidade muito grande, com toda a dificuldade que atravessa hoje o nosso país, o nosso Estado, né? Um Estado a qual, toda a dificuldade que não consegue quase pagar o salário dos funcionários, o nosso município, graças a Deus, cumprindo com todos os seus deveres, né? Principalmente com pagamento de funcionalismo em dia, com todos os seus compromissos em dia e realizando uma linda festa dessa que nós estamos vendo aqui hoje. Parabéns a Beto, parabéns à sua equipe, parabéns ao seu vice-prefeito Marquinhos Pascoal, né, a qual é uma indicação que eu, na época, fiz, assim, fico muito realizado por essa indicação. Agradeço primeiramente ao Papai do Céu ter iluminado esse nome a qual está à frente da Prefeitura de Santa Maria Madalena hoje. Muito obrigado a vocês. E para a gente é uma honra falar com uma pessoa ícone igual o senhor aqui, que está sempre recepcionando. E, na verdade, que fora que Madalena tem aquele calor, né, que chega o povo mais para ela, né? Todo evento que Madalena faz sempre lota. Com certeza, graças ao nosso bom Deus, todas as nossas exposições, todas as nossas festas, Madalena realmente é muito... Mas é uma cidade... a qual, se vocês não conhecem, estão conhecendo hoje, olha, pode ter certeza, a comunidade, o coração, é uma cidade pequena, um município pequeno, um município humilde, mas com um coração enorme, que você pode ter certeza que apoia e recebe a todas aquelas pessoas que vêm ao encontro do nosso município. E, desde já, eu quero agradecer com a sua participação, essa participação ícone. Muito obrigado. Obrigado a vocês, obrigado a todos. E, né, uma excelente festa, um excelente show para todos nós. Espero que vocês estão assim
feliz, né, com o teu trabalho aqui em Santa Maria Madalena. Obrigado. Com certeza. TV Interior, sua segunda casa é aqui, meu camarada. Da minha querida amiga Tionê, junto aqui com o Rafael, que é a cervejaria... Zuca. Zuca. É um sucesso na região, rapaz? Total, total. A cerveja começou há pouco tempo, tá ganhando muito mercado, uma aceitação 100%. Tá vindo forte aí pro mercado de cerveja artesanal. Agora, o paladar é outro nível? Com certeza. Por enquanto, nós temos o rótulo da Passion, somos uma cervejaria nova. E daqui a 2 meses vamos lançar a Summer, que é outro estilo de cerveja, a Summer Ale. E ela tem o maracujá fresco adicionado diretamente na cerveja e as pessoas têm gostado muito da cerveja. E agora, vocês estão optando para uma degustação diferenciada, né? Porque tem muita concorrência, mas agora, especificamente, a diferença, vocês acertaram a veia. Então, a gente tenta trabalhar com cervejas, nosso propósito, né, é trabalhar com cervejas diferenciadas, temperadas e... Agora a gente optou por lançar primeiramente a Passion, porque é uma cerveja muito aceita pelo público. E aí a gente resolveu lançar essa, depois veio a Summer, que não tem adição de nada, e depois nós vamos lançar outras cervejas temperadas também. Agora, pelo que eu percebi, Rafael, vocês atendem bem a demanda dos clientes também? Ah, com certeza, né? O produto é focado totalmente para atender bem a essa galera que gosta de um paladar diferenciado. A gente tem uma concorrência muito forte artesanal, né? Tem milhões de rótulos. Então a gente foca sempre num produto diferenciado, aquele paladar mais sofisticado, uma coisa diferenciada, sempre focado em coisa tropical, que remete sempre ao Brasil. Então a adição de maracujá por isso, a Summer que vai sair em agosto, é a primeira mão, hein? Ninguém sabe disso ainda, hein? É mesmo, de maracujá? Não, a Summer Ale, Summer Ale vai ser lançada aqui uns 2 meses e ninguém sabe. Ah, no não dia... Não conto pra ninguém, não. Não vou contar pra ninguém. Mas agora é o seguinte, no dia que for lançar ela, chama a gente que a gente vai querer degustar e mostrar em primeira mão. Com certeza, com certeza. Vai ser um privilégio receber vocês no lançamento. Com cerveja, com cerveja, com cerveja. Rafa, muito obrigado. Obrigado a vocês aí. Minha linda, muito obrigado. Obrigada a vocês. Ó, a cerveja, caraca, vou até tomar uma depois dessa. Saber o seguinte, fiquei sabendo que ele é o maior cara aí do design do cabelo, é verdade? Que nada, nada não. Ah, e aí? Fala pra gente. Tá de sacanagem, tá de sacanagem. Eu sei que é. Cara, minha barba. Ele é o cara que arranja minha barba. É ele que ajeita a sua barba? Ele que manda em tudo, minha barba. Agora, fala pra gente. Claro, pra vir pra uma festa igual essa hoje, pro show de Capital Inicial, tem que chegar com estilo. Então você e Madalena comanda aí a área do corte. Exatamente isso aí, mano, ó. Vários cortes na régua, como a gente fala aqui na região. Se tiver o cabelo jeitoso, vai pegar muita pepeca. E aí, hoje você tá ajeitando pra pegar bastante mulher? Em geral, cabelinho cortadinho, na moral. Pá. Bigode fininho, cabelinho na régua. Bigode fininho, cabelinho na régua. Ó, cabelinho na régua? Não, bigodinho fininho, cabelinho na régua. Cabelinho na régua? Tô solteiro, 16 anos. Ó, vem pra cá. Agora é o seguinte, esse cara aqui falou que acompanha a gente lá no canal, como é que é? É isso aí, cara. Eu sou seu fã, assisto seus vídeos. Que isso? É. Ah, pra mim é um prazer sem vergonha. É, ué. Meu amor, que negócio é esse? Amor, vou te falar uma coisa. Ah. A minha barba fez com um cara desse aí. Aí tem que ser o ligado. Um cara, ele fez minha barba. É, aí a gente tem que pegar qualquer pepeca. Ah, então é isso aí. Tem que pegar mulher, não é verdade? Eita caramba. É isso aí. Vamos pro comercial, voltamos já.